queria poder falar com você. Te falar desses últimos meses e como tudo tá melhor. Provavelmente outras pessoas por aí querem te falar muita coisa também. Acho que você teria orgulho, não só por mim, mas por ter feito algo tão nobre por pessoas que nunca viu. Eu só queria dizer obrigado. Obrigado por me dar mais tempo com a minha família. Obrigado pela sua doação de sangue. Doe sangue regularmente. Tem sempre alguém precisando de você. Procure o Hemocentro mais próximo e seja um doador. PM Moda Country e Selaria. Tudo em acessórios para a sua montaria. Chapéu, botas e roupas, uma para cada ocasião. Contamos também com a nossa loja móvel. PM Moda Country e Selaria. A combinação perfeita para quem é apaixonado pelo universo sertanejo. PM Moda Country e Selaria. Fica na Capitão Berlamino Pérez, 659 Centro, em Vargem Grande do Sul. Telefone 3641-3552. PM Moda Country e Selaria. Marques, estúdio automotivo e lava rápido. Higienização de ar-condicionado, hidratação de couro, lavagem e cera, limpeza de bancos, carpetes e teto, polimento, remoção de chuva ácida, restauração de faróis, vitrificação de pinturas. Marques, estúdio automotivo e lava rápido. Rua Jonas Vieira de Barros, 80, Jardim Flamingue, São João da Boa Vista, São Paulo. WhatsApp 19 99137 8039. Marques, estúdio automotivo e lava rápido. Agropecuária Polar, onde você encontra toda a linha de rações das melhores marcas. Completa linha de jardinagem, produtos veterinários oferecendo os melhores preços. Agropecuária Polar tem tudo o que você precisa. Agropecuária Polar fica na Avenida Brasil 486, em Vargem Grande do Sul. Telefone 3641-3836. Agropecuária Polar tem tudo o que você precisa. Salgateria Nira. Bateu aquela fome? Venha para a Salgateria Nira. Salgados deliciosos feitos com produtos de qualidade. Aceitamos encomendas para festas. Salgateria Nira fica na Avenida Walter Tatone 414, em Vargem Grande do Sul. Telefone 3641-4613. Salgateria Nira, onde tem os melhores salgados. O Vitor sempre falava que queria ser doador de órgãos, e eu apoiava. Nada prepara a gente para aquele momento de dor. Na hora que os médicos perguntaram, não foi fácil decidir. Mas saber que outras famílias seriam ajudadas me fez dizer sim à doação de órgãos. Meu nome é Márcia, eu sou mãe do Vitor, doador. A vida continua. Converse com a sua família sobre ser doador de órgãos. Celeiro Agropet, a loja mais completa no ramo de agropecuária e pet shop. No Celeiro Agropet você encontra produtos para jardinagem, artigo para pesca, viveiros e gaiolas dos mais diversos modelos. No Celeiro Agropet temos também banho e tosa, de segunda a sexta com hora marcada. Faça-nos uma visita. Rua Lacerda Franco 653, em Casa Branca. Telefone 3671-7324. Celeiro Agropet, tudo para agropecuária e pet shop. Soy el fuego que...
pessoal, sejam bem-vindos. Balada Mix de hoje está aqui em Vargem Grande do Sul, no show do Fido Mijeca, né? Daqui a pouquinho vai começar o show e a gente já vai trazer vários flashes para você do show ao vivaço do Fido Mijeca aqui em Vargem Grande do Sul, um presente da Prefeitura Municipal para o povo de Vargem Grandense e toda a região. Fica aí, Balada Mix, rapidinho. Já vem já e vambora que hoje vai ter muita balada pra vocês, valeu? Fica aí, não sai daí. Fui pedir pra Deus cuidar de você, ele mandou um anjo, olha o que aconteceu. Ele te encontrou enchendo a cara lá no bar, sentou do seu lado, começou a te orientar. Conselho vem, conselho vai, você tem que parar, eu vim pra te ajudar. Entrou num ouvido e já saiu pelo outro, na maior simpatia foi chapando santo anjo. E pinga vem, e pinga vai, pegaram afinidade, cada vez bebendo mais. Acabaram com a garrafa de cachaça em um minuto, trocaram o telefone, fizeram amizade, prometeu voltar. Ele chegou no céu, dando trabalho pra Deus, escondendo embaixo das asas uma garrafa de Jamel. Ele chegou no céu, dando trabalho pra Deus, dizendo ela é gente boa, mas não tem conserto não. Pra Deus cuidar de você, ele mandou um anjo, olha o que aconteceu. Ele te encontrou enchendo a cara lá no bar, sentou do seu lado e começou a te orientar. Conselho vem, conselho vai, você tem que parar, eu vim pra te ajudar. Entrou no ouvido e já saiu pelo outro, na maior simpatia foi chapando santo anjo. E pinga vem, e pinga vai, pegaram afinidade, cada vez bebendo mais. Acabaram com a garrafa de cachaça em um minuto, trocaram o telefone, fizeram amizade, prometeu voltar. Ele chegou no céu, dando trabalho pra Deus, escondendo embaixo das asas uma garrafa de Jamel. Ele chegou no céu, dando trabalho pra Deus, dizendo ela é gente boa, mas não tem conserto não. Ele chegou no céu, dando um trabalho danado pra Deus, escondendo embaixo das asas uma garrafa de Jamel. Ele chegou no céu, dando trabalho pra Deus, dizendo ela é gente boa, mas não tem conserto não. Fui pedir pra Deus cuidar de você. Não fui à rua, nem fui à lua, foi só a gente que mudou de fase. De bicicleta a gente roda na cidade, e hoje manda culpa da saudade. Mas a alma tem a mesma idade. O amor continua igual o nosso nome no tronco da árvore. Cidade, e hoje é na garupa da
que você chama? Como? Thaís? Parabéns, Thaís. Um beijo pra você. Feliz aniversário. Simbora, vamos fazer o refrãozinho de novo dela? Vamos fazer o refrãozinho? Fica, pega o celular aí, ó. Pra ficar bonito agora, vamos mostrar que a galera de Vargem Grande do Sul também sabe falar de amor. Pra segurar aqui na fumaça rapidinho. Levanta a mãozinha pra cima, levanta a mãozinha pra cima, Vargem Grande do Sul. De um lado pro outro. E a igrejinha azul. Nós contamos um pouquinho do orgulho. Troca de vida e vem pra minha. Troca o cara, troca o beijo. Troca de vida e vem pra minha. Vai, troca, troca. Vai, troca. Troca, troca. Olá pessoal, estou de volta aqui, Balada Mix, show do Fidume Jack em Vargem Grande do Sul. A Balada Mix hoje tá na balada, né? Pessoal, obrigado pela sua audiência, fique na TV São Jones que tem muito mais aí pra mostrar pra vocês, tá bom? Valeu, já já eu volto. Soy el fuego que... Pet, a loja mais completa no ramo de agropecuária e pet shop. No celeiro Agropet você encontra produtos para jardinagem, artigo para pesca, viveiros e gaiolas dos mais diversos modelos. No celeiro Agropet temos também banho e tosa, de segunda a sexta com hora marcada. Faça-nos uma visita. Rua Lacerda Franco, 653, em Casa Branca. Telefone 36717324. Celeiro Agropet, tudo para agropecuária e pet shop. A capoeira já foi crime um dia. Hoje é patrimônio da humanidade. As religiões de matriz africana também já enfrentaram preconceito. O problema é que pouca coisa mudou. Os cultos afro-brasileiros fazem parte da nossa herança cultural. Mesmo assim, são os principais alvos do racismo na religião. Denuncie a discriminação. Não importa sua crença, acredite no respeito. Salgateria Nira. Bateu aquela fome? Venha para a Salgateria Nira. Salgados deliciosos feitos com produtos de qualidade. Aceitamos encomendas para festas. Salgateria Nira fica na Avenida Walter Tatone 414, em Vargem Grande do Sul. Telefone 36414613. Salgateria Nira, onde tem os melhores salgados. Marques, Estúdio Automotivo e Lava Rápido.
higienização de ar-condicionado, hidratação de couro, lavagem e cera, limpeza de bancos, carpetes e teto, polimento, remoção de chuva ácida, restauração de faróis, vitrificação de pinturas, marques, estúdio automotivo e lava rápido. Rua Jonas Vieira de Barros, 80, Jardim Flamingue, São João da Boa Vista, São Paulo. WhatsApp 19 99137 8039. Marques, estúdio automotivo e lava rápido. BM Moda Country e Selaria, tudo em acessórios para sua montaria. Chapéu, botas e roupas, uma para cada ocasião. Contamos também com a nossa loja móvel. BM Moda Country e Selaria, a combinação perfeita para quem é apaixonado pelo universo sertanejo. BM Moda Country e Selaria fica na Capitão Berlamino Pérez, 659 Centro, em Vargem Grande do Sul. Telefone 3641-3552. BM Moda Country e Selaria. Nossa, que pesadelo. Dormindo no volante? Não é pesadelo, não. Você morreu, mano. Peraí, eu tenho frete pra entregar, meus filhos pra criar. Fala isso pra elas, que você pegou no acostamento. Mãe? Respeite os limites de velocidade. Viva o trânsito com educação e respeito. Uma campanha do Detran e Governo do Estado. Agropecuária Polar, onde você encontra toda a linha de rações das melhores marcas. Completa a linha de jardinagem, produtos veterinários oferecendo os melhores preços. Agropecuária Polar tem tudo o que você precisa. Agropecuária Polar fica na Avenida Brasil 486, em Vargem Grande do Sul. Telefone 3641-3836. Agropecuária Polar tem tudo o que você precisa. Olá, pessoal, estamos de volta. Balada Mix tá demais hoje, hein, pessoal? Show do Fidume Jeca. Muito bom, hein, pessoal? Muito legal. Vargem Grande do Sul é a terra da festa, viu, gente? A gente vai vir muito pra cá ainda em Vargem Grande do Sul. Cobriu muitas baladas aqui, tá bom? Fica aí, não saia daí, que tem mais show do Fidume Jeca pra vocês. Vambora! Amanheceu, e no meu sonho teu sorriso me chamando, e eu vou. Ficou pra trás, fotos e recordações, primaveras e verões, juras e amor sem fim, sem você tá tão ruim.
pra si. Quem sabe um dia a gente se conheça novamente. Simplesmente era pra ser assim. Eu mais maduro e você mais paciente. Simplesmente era assim. Se for mesmo seu, vai voltar. Era pra ser. Quem sabe um dia a gente se conheça novamente. Simplesmente era pra ser assim. Eu mais maduro e você mais paciente. Simplesmente era assim. Se for mesmo seu, vai voltar. Não é o fim. Simplesmente era pra ser assim. Esse jeito não dá pra aguentar. Eu me rendo, me entreguei. Mas para de ficar investigando a minha vida, meu bem. Brincar não. Chega dessa história de bancar a delegada da paixão. Simbora, moçada! Mas a gente gosta. É verdade, elas investigam, mas a gente ama essas danadas, viu? Ê, mulher! E nós, trenzinho, mais ou menos. Delegada, será que eu sou motivo de investigação? Segue pelas ruas, vive de marcação. Assim não dá. Delegada, quem procura acha, saia já do meu pé. Juro que tentei te fazer minha mulher. Assim não dá. Me persegue quando eu vou sair. Será que ela é do FBI? Na internet ela vive a fuçar. Desse jeito não dá pra aguentar. Eu me rendo, me entreguei. Mas para de ficar investigando a minha vida, meu bem. Brinca não. Chega dessa história de bancar. Eu me rendo. Brinca não. Chega dessa história de bancar a delegada da paixão. Eu me rendo. Eu me rendo. Me entreguei. Me entreguei. Mas para de ficar investigando a minha vida, meu bem. Brinca não, brinca não. Chega dessa história de bancar a delegada da paixão. A delegada pra cima da gente, não. Tá aí, pessoal, Balada Mix hoje aqui na Represa em Vargem Grande do Sul. Show do Fidume Jeca. Tá muito bom o show, hein, pessoal? Obrigado pela sua audiência aqui na TV San Jones. Fique aí que tem muito mais show pra vocês. Confira. Quero mais dinheiro. Quero mais tesão, quero mais fevereiro. Quero mais amor dentro do coração. Quero mais dinheiro. Quero praia e sol. Quero namorar. Quero mais alegria. Quero o Rio de Janeiro nos tempos de paz. Quero as meninas de Minas Gerais. Eu quero a Bahia. Eu sou da Bahia. Porque eu sou brasileiro. Eu sou do litoral. Eu sou do mundo inteiro, inteiro. Eu sou do carnaval. Yeah, yeah, yeah. Porque eu sou brasileiro. Quero mais que
Quero mais amor dentro do coração. Quero mais dinheiro. Quero praia e sol. Quero namorar. Quero mais alegria. Quero Floripa e as ondas de lá. Quero Noronha e as conchas do mar. Eu quero a Bahia. Eu sou da Bahia. Porque eu sou brasileiro. Eu sou do litoral. Eu sou do mundo inteiro, inteiro. Eu sou do carnaval, yeah, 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 yeah. Porque eu sou brasileiro. Eu sou do litoral. Eu sou do mundo inteiro, inteiro. Eu sou do carnaval. Sou praieiro, sou guerreiro. Tô solteiro. Sou praieiro, sou guerreiro, tô solteiro, quero mais que. Sou guerreiro, tô solteiro, quero Rio de Janeiro, dos tempos de paz. Sou paeiro, sou guerreiro, tô solteiro, quero as meninas de Minas Gerais. Sou paeiro, sou guerreiro, tô solteiro, eu sou brasileiro e quero muito mais. Pessoal, vai chegando ao fim o programa Balada Mix. Eu agradeço a sua audiência, muito obrigado. Estamos aqui na represa, né, de Vargem Grande do Sul. Muito agradecido a vocês. Fique na programação da TV São Jones, que aqui você vai ter muito, muito, muito mais para vocês, tá bom? Obrigado pela sua audiência aí e até um próximo programa, se Deus quiser. Tchau, tchau, gente! Não vai durar, não. Isso que eu acho olhando daqui não vai durar, não. Isso é muita areia pra esse caminhãozinho. Ele não faz questão de pegar na sua mão. Eu nunca vi ele te dar beijão na frente de ninguém. Tem algo errado nessa relação e você sabe quem. Não deu carinho, traca. Não arrepia, troca. Diz eu te amo e não escuta nada em troca, troca. Troca o cara, troca o beijo, troca de vida e vem pra minha. Troca o cara, troca o beijo, troca de vida e vem pra minha. Vai, troca, troca. Agropecuária Polar, onde você encontra toda a linha de rações das melhores marcas. Completa linha de jardinagem, produtos veterinários oferecendo os melhores preços. Agropecuária Polar tem tudo o que você precisa. Agropecuária Polar fica na Avenida Brasil 486, em Vargem Grande do Sul. Telefone 3641-3836. Agropecuária Polar tem tudo o que você precisa. Nos últimos meses, temos falado muito sobre ficar juntinho de quem a gente ama, né? E quem tem um filho internado, esperando por uma doação de leite materno, não vê a hora de levar seu bebê para casa e ficar ainda mais pertinho. Foi graças à doação que eu me recuperei mais rápido, de forma mais saudável e pude crescer assim, bem pertinho da minha família. Doe leite materno. Salgateria Mira. Bateu aquela fome? Venha para a Salgateria Mira. Salgados deliciosos feitos com produtos de qualidade. Aceitamos encomendas para festas. Salgateria Mira fica na Avenida Walter Tatone 414, em Vargem Grande do Sul. Telefone 3641-4613. Salgateria Mira, onde tem os melhores salgados.
Marques, estúdio automotivo e lava rápido. Higienização de ar-condicionado, hidratação de couro, lavagem e cera, limpeza de bancos, carpetes e teto, polimento, remoção de chuva ácida, restauração de faróis, vitrificação de pinturas. Marques, estúdio automotivo e lava rápido. Rua Jonas Vieira de Barros, 80, Jardim Flamingue, São João da Boa Vista, São Paulo. WhatsApp 19 99137 8039. Marques, estúdio automotivo e lava rápido. BM Moda Country e Selaria, tudo em acessórios para sua montaria. Chapéu, botas e roupas, uma para cada ocasião. Contamos também com a nossa loja móvel. BM Moda Country e Selaria, a combinação perfeita para quem é apaixonado pelo universo sertanejo. BM Moda Country e Selaria fica na Capitão Berlamino Pérez, 659 Centro, em Vargem Grande do Sul. Telefone 3641-3552. BM Moda Country e Selaria. Pet, a loja mais completa no ramo de agropecuária e pet shop. No celeiro Agropet você encontra produtos para jardinagem, artigo para pesca, viveiros e gaiolas dos mais diversos modelos. No celeiro Agropet temos também banho e tosa, de segunda a sexta com hora marcada. Faça-nos uma visita. Rua Lacerda Franco, 653, em Casa Branca. Telefone 3671-7324. Celeiro Agropet, tudo para agropecuária e pet shop. O futuro que espera as crianças que trabalham é o do subemprego e da insegurança. Quando crescerem, essas crianças terão as piores condições de vida. Mas isso pode acabar. Com educação de qualidade, a criança pode escrever um novo futuro. Trabalho infantil não garante futuro. O que garante futuro é a educação.